Opa! Já tem traíra pra nós assar. Aí, ó. Olha lá, ó. Arrastou uma. Vai juntando de tarde, dá o frito, né, seu João? Aí, ó. Três com essa? Três, mas é meio disso aqui. Ah, tá. Mais uma. Arrastou três já, cara. Vai somando aí. Assim, meio dentro do local e o cacique do prato, eu já fiz no fulhão. Eu nadava, é cheio de garrancho. Aí dentro. Acho que não.
Vai lá. O barbudo. Já tá valendo. Vamos ver quem vai passar no teste hoje. Caiu não, né? É, mas primeiro tem que botar a carne na boca, depois a farinha. Ó. Aí. Soltou. E olha só, colocou a garrafa para pegar a piaba, pegou uma traíra, olha onde ela passou, parece brincadeira, mas coisa de pescador, né? Vai tirando a água, fica melhor para tirar ela. Hora de ir para casa. Vencemos, Silvão. Conseguiu ainda? É, a noite chegou mesmo. Não adianta, hein? Opa, aí tem carro? Hã? Ah, tem o celular. Aí.